Se eu tenho um tema para essa mensagem, o tema é este: transformando adversidades em bênçãos. Foi o que aconteceu com Daniel. Daniel entrou na cova como governador de 40 cidades. Saiu da cova como primeiro-ministro. Glória a Deus. Acima dele, só o imperador. Entrou na cova governando 40. Saiu da cova governando tudo. É isso que Deus vai fazer. Quando você sair dessa tempestade, quando você sair desse dia mal, quando você sair dessa cova, é porque Deus vai lhe dar uma vitória espetacular. Receba essa palavra em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Por quê? Porque na maioria das vezes Deus não nos livra do problema, mas nos livra no problema. Sabe para quê? Para que Ele seja glorificado. Olha que coisa linda, irmãos. Olha o que aconteceu. Olha a partir do versículo 25 do capítulo 6 do livro de Daniel. Então o rei Dario escreveu a todos os povos, nações e gente de diferentes línguas que moram em toda a terra: a paz vos seja multiplicado. Da minha parte é feito um decreto, pelo qual em todo o domínio do meu reino os homens tremam e temam perante o Deus de Daniel, porque Ele é o Deus vivo e para sempre e permanente, e o seu reino não se pode destruir. O seu domínio é até o fim. Ele livra e salva e opera sinais e maravilhas no céu e na terra. Ele livrou Daniel do poder dos leões, e este Daniel, pois, prosperou no reinado de Dario e no reinado de Ciro, o persa. Olha aqui, um imperador pagão falando do nosso Deus. Que coisa linda! Esse é o Deus que livra e salva, opera sinais e maravilhas no céu e na terra. Oh, querido, vai ter familiar teu, vai ter gente que debocha da tua fé e que vai dizer: o Deus dele é o Deus verdadeiro, o Deus dele é o grande Deus. Aleluia, aleluia, não fica triste.